Fala pessoal, Lázaro Marques em mais um vídeo. Nesse vídeo eu vou explicar para você como consultar a restituição, quando que vai cair a sua restituição, como consultar se a sua declaração de fato foi processada, está na Receita Federal. Quando você consulta, a Receita dá quatro informações, eu vou explicar cada uma delas para você agora. Mas primeiramente eu quero agradecer você que é cliente aqui da Transparência e Contabilidade, depositou confiança na nossa equipe para fazer a sua declaração de imposto de renda. Eu sou muito grato, muito obrigado por você ser o nosso cliente. Eu espero que vocês continuem com a gente o ano que vem. Vamos lá, então vamos aqui na tela do meu computador, eu vou explicar para vocês o passo a passo, como que você vai consultar e se aparecer aí na sua consulta, vai aparecer as informações, eu vou explicar o que significa cada uma delas, tá? Então fique bem atento que esse conteúdo é bastante relevante. Pessoal, mas antes eu quero só te pedir para se inscrever aqui no nosso canal. Aqui embaixo, ó, tem um botãozinho de inscreva-se. Inscreva no nosso canal, ative o nosso sininho, porque assim faz com que o nosso canal cresça e que o YouTube indique esses conteúdos aí para mais pessoas. 60% das pessoas que assistem o nosso vídeo não se inscreve no nosso canal, então eu te peço aí humildemente para se inscrever no canal. Vamos lá, que esse conteúdo aqui é bastante interessante. E para quem é cliente nosso e não fechou a malha fiscal, esse conteúdo aqui é bastante importante para entender de fato como que está a declaração dele na Receita. Vem comigo. Vamos lá, pessoal. A primeira coisa que vocês vão fazer é jogar no Google assim, ó, consultar a restituição. Aí vai aparecer para você que esse primeiro aqui não é, é esse aqui, ó, www.restituição.receita.fazenda.gov.br. Fez isso, ele vai aparecer essa página para você. Apareceu essa página, você digita o seu CPF, digita a sua data de nascimento e o exercício da declaração. No caso, esse último exercício foi o exercício 2023. Você escolhe 2023 e marca sou humano. Na hora que você marcar sou humano, você vai em consultar. Uma vez que você for em consultar, ele vai te dar esse resultado. Então, como eu havia falado, são quatro resultados que a Receita dá. Vamos falar cada uma delas. Primeiro, aqui ele está falando só saldo inexistente de imposto a pagar ou a restituir. Sua declaração foi processada. O que significa isso? Significa que sua declaração está na Receita Federal. E que foi processada com sucesso. Não tem pendência, não tem nada, tá? Então, quando aparecer isso na sua declaração, ok. Segunda opção, sua declaração foi processada. Resultado encontrado: imposto a pagar sem opção por débito automático. O que que é isso? É quando a declaração foi processada com sucesso, mas só que você tem imposto a pagar, tá? Foi declarar, sua declaração deu imposto a pagar, então tá aí o imposto a pagar. Por isso que tá aparecendo desse jeito, tá? Então, a primeira é quem não teve nem restituição nem imposto a pagar, já a segunda é quem teve imposto a pagar, né? E vamos lá. E aqui está falando assim, ó, sua declaração está na base de dados da Receita Federal. Para consultar a situação e ver detalhes, procedimento da sua declaração, utilize o meu imposto. Pessoal, é aí que a gente tem que tomar cuidado. Esse tipo de consulta, esse tipo de resultado, o que que significa aí? Significa que a sua declaração ela está na Receita Federal. Porém, ela está na malha fiscal, ela caiu, está com pendência. Aí você tem que entrar no meu imposto de renda lá dentro do ECAC, que eu tenho um vídeo aqui, eu vou deixar aqui na descrição para vocês explicando como que faz isso, entrar dentro do ECAC, consultar qual que é a pendência. Lembrando que cliente nosso da Transparência que fechou a malha fiscal, porque a gente tem a tabela nossa tem dois preços, né? O valor normal da declaração para enviar. Mais o na malha fiscal, que é o que a gente fica acompanhando o ano inteiro o CNPJ do nosso cliente. Então, o que que acontece? Quando acontece isso, quando sai esse resultado para você, é porque você tem pendência. Quando é cliente nosso, a gente consegue resolver. Eu vou mostrar como. Tá? Quando é cliente nosso, o que que a gente faz? Quando é cliente nosso e fecha uma malha fiscal, o que que acontece? A gente cadastra esse cliente nosso no nosso sistema automatizado, que ele fica buscando todas as informações dentro da Receita Federal. Aí quando o cliente ele está com pendência, ele vem para cá, ó, com pendência. O que que a gente faz? Automaticamente a gente pega e entra em contato com nossos clientes e fala, olha, você está com pendência X por conta disso, por conta daquilo. Se for um erro da contabilidade, a gente comunica para ele e reenvia, retifica, fala que vai retificar, retifica a declaração e mata. Mas se não, a gente envia para o cliente, a gente comunica com o cliente e a gente toma decisão juntos, tá? Então é importante, pessoal, fez declaração, acompanha, tá? E aqui a gente tem todos os clientes que foram, ó, tá em fila de restituição, a maioria nossa está em fila de restituição para pagamento, ó.
tem cliente aqui que está... Vamos ver aqui, que esse sistema ele fala que o cliente está negativo. O que é cliente negativo? É porque os bens dele, a variação dos bens dele foi maior do que o valor que ele recebeu no ano. Então é bastante interessante aqui, é um sistema que automatiza as declarações que a gente fez. 12 declarações processadas, 9 a restituir e 4 com pendência. E aqui a gente vai consultando, cadastra o cliente que fechou com a gente aqui, a gente vai colocando aí nessa plataforma e a plataforma automaticamente ela vem aí, ela vem passando as informações para a gente. Dando continuidade aqui, tem aquela outra também que quando você consulta, né, e aparece assim, ó, sua declaração está na base de dados da Receita Federal na seguinte situação, processada em fila de restituição. O que, que é isso? Que significa que a sua declaração está ok, foi processada, e que a Receita ela vai te pagar, a sua restituição vai cair. Tá? Enquanto ela está em fila de restituição, quer dizer que ela não vai cair dentro desse mês que você está consultando. Exemplo, agora dia 23 amanhã, a Receita abre uma nova consulta, uma nova consulta para o lote. Aí se você consultar, vai estar a data lá, olha, pagamento para dia 30/6/2023. Se não tiver a data, é porque você vai ter que consultar no próximo lote. Tá? Lembrando que a Receita sempre paga no final do mês, no dia 30, 31, e sempre abre para consulta no dia 23, dia 24 de cada mês. Sempre uns 6 dias antes que ela abre para você fazer a consulta de restituição. Fez a consulta, apareceu a data, beleza, você vai receber naquela data. Fez a consulta, apareceu só em fila de restituição, aí você deixa para consultar só no próximo mês. Lembrando que você consulta depois do dia 23, 24 de cada mês. Bacana? Então, pessoal, esses são os resultados. Esses são os resultados quando você faz a consulta aí da sua restituição, a sua consulta da restituição, consulta da sua declaração, se está na Receita ou não. E lembrando que tem aquela que quando você consulta também, fala assim, ó, não consta no banco de dados da Receita. Quer dizer que a sua declaração não foi enviada, tá? Pessoal, eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Deixa um like, faça um comentário que eu faço questão de responder, tá? E bora lá e conte comigo pro que der enviar. Tá aqui o nosso telefone, eu vou deixar o nosso telefone do nosso WhatsApp aqui. Precisando da gente, a gente está à disposição. Até mais, fique com Deus.